Pessoal, vou ensinar a fazer hoje uma paleta suína, tá? E como é que funciona essa paleta suína? Esse é o tempero dela. Isso é uma pastinha de alho de churrascaria, um negócio espetacular. Eu vou deixar o vídeo aqui e a receita na descrição para vocês tentar fazendo, tá? Então, como é que faz a paleta suína? Nesse modelo que tá aqui, ó, sem tempero, sem nada, eu levo para brasa forte, brasa boa. E na hora que ela estiver no ponto, eu trago para vocês verem o resultado. Show?